Tem muita gente me pedindo casa com 3 suítes ou mais. Pois é, nesse vídeo você vai ver uma casa com 4 suítes. Se liga aí depois da vinheta. A casa é fenomenal. A câmera tá indo aí, eu tô te mostrando já a cozinha com essa ilha gigantesca. A casa é demais. O brasileiro, ele já mora nas casas com suítes, 3, 4, 5 suítes. Quando eles mudam para cá, eles ficam procurando esse mesmo produto e é difícil de achar uma casa com 4, com 5 suítes. Essa daqui tem 4 suítes. Deixa eu situar vocês então, olha só, a gente está na sala de estar da casa. Quando você entra tem 2 suítes logo ali na entrada, aqui tem uma outra sala que pode conectar com essa daqui, eles estão fazendo uma sala ali de estudo, sala de família, e aqui mais 2 suítes, lá é a suíte do casal e aqui a suíte de um dos convidados. Essa sala, a sala de entretenimento, que eles fizeram uma sala de estudos da família, espaço para 2 computadores, aqui eles até colocaram uns calendários, né, que é muito comum. E desse ângulo aqui a gente consegue ver que a porta, olha só que bacana, essa aqui é uma porta francesa dupla, então se quem está usando aqui precisa de privacidade, é possível usar a porta e se isolar do outro ambiente, mas ao mesmo tempo se você tem uma festa e quer usar esse ambiente conectado com esse aqui para reunir mais as pessoas, você tem muito espaço. E olha só, olha que bacana, essa ilha é uma ilha de quartos aqui, eles colocaram uma pia com tamanho extra, ela ficou um tamanho bem bacana, dá para aproveitar bastante e ela tem vários detalhes, os appliances todos novinhos. Aqui ó, nesse espaço, olha que interessante. Olha o tamanho dessa dispensa, é uma walk-in pantry. Aqui do lado de cá, a gente tem a lavanderia. Olhem o tamanho dessa lavanderia. Já vem toda montada com armários, tanque, máquina de lavar e máquina de secar. Aqui nessa parte, vem da garagem, que por sinal, garagem para 3 carros. Essa casa tem piscina, mas o condomínio também tem um clubhouse bem grande com piscina. Aqui, se você quiser, você pode botar uma porta, você pode botar uma parede nessa área e fazer mais uma sala na casa, inclusive abrir uma porta para lá se for necessário. Então você tem a opção de ter um outro escritório na casa. Essa é a porta mais comum de quando você chega em casa, porque você põe o carro e você entra na casa e aí você pode ir direto para os 2 quartos, ou seja, as 2 suítes. Da porta de entrada também tem acesso a essas 2 suítes. Olha que bacana, uma para lá e essa daqui para o outro lado. Isso que é importante mostrar, os banheiros completos e o espaço da suíte. Um espaço com uma cama de casal, bem iluminado e o banheiro sem palavras, olha só. Saindo aqui do quarto do menino, a gente vem pro quarto da menina, que também é uma suíte. Então, a segunda suíte da casa, o banheiro todo montado. E essa decoração aqui ficou bem bacana. De novo, a janela é um pouco menor do quarto do menino, da primeira suíte, mas tem bastante luminosidade. Segunda suíte, vamos lá pra terceira. Bom, eu saí lá da frente e eu lembro que eu falei que tinha mais 2 quartos do lado de cá? Pois é, esse aqui é um espaço com uma suíte, só que além de ter suíte, tem mais um banheiro extra para quem está nessa região da casa. Então, a casa tem, conta comigo, 1, 2, 3, são 4 suítes, 4 banheiros, mais um banheiro e meio, que é um lavabo. Vamos ver. Esse aqui é o lavabo da casa. Finalmente entramos na terceira suíte, olha só. De novo, 2 janelas bem lá, janelas que são até maiores que a outra, do outro quarto.
espaço bem confortável. Essa suíte aqui, eu diria que seria a suíte dos avós, dos tios, de algum convidado. E aí você vem, olha só que legal. Uma coisa que a gente brasileiro gosta muito, né? Que os americanos não costumam fazer. Eles não colocaram banheira. Colocaram o chuveiro como a gente tem lá no Brasil. Então, ficou bem legal esse banheiro, banheiro estilo brasileiro. Tem gente que não gosta quando você tem a suíte muito próximo da sala de estar. A suíte está aqui, ó. Então tem uma antessala. Olha o que eles fizeram nessa antessala. Aqui é o espaço do cachorrinho da família. O cachorrinho dorme aqui dentro de casa, pertinho dos donos, do pai, da mãe, da família. Isso é bem interessante, até porque nos Estados Unidos, cachorro não fica fora de casa. Cachorro fica dentro de casa. Entramos finalmente na suíte master e olha que suíte. Aqui eles não colocaram um sofá, mas poderia colocar um sofá bem bacana para deixar um espaço tipo um hotel, uma cama king size e ainda sobra espaço. Três janelas, vista para a área de preservação e a piscina lá atrás. É uma suíte diferenciada, eu diria assim. Agora eu te convido a entrar no banheiro da suíte master. Olha que banheiro, ali tem um porta-toalha, você chegou. E aqui, ó, são dois chuveiros, mais um chuveiro cascata, onde você pode praticamente dar uma volta aqui, a volta olímpica dentro do shower. Atrás da câmera tá o toalete e aqui a bancada com duas pias, bastante espaço. E aqui o closet da esposa. Praticamente, eu diria que esse aqui seria o da esposa e aquele ali, porta-toalha, seria o do marido. Bom, vocês já viram que tem uma churrasqueira, tem uma pia, tem uma coifa, ou seja, ela vem toda equipada. Mas eu queria te mostrar isso aqui, olha só, olha só. Isso aqui é muito bacana. Essas portas de correr, com 3, 4, 5 folhas, elas são muito legais, mas elas são mais legais ainda quando você consegue jogar ela para dentro. Então você tem esse espaço aqui, ó, todo conectado. Você pode colocar uma porta, você pode colocar um vidro quando está no inverno, se bem que inverno aqui não existe, né, na Flórida praticamente, você pode fechar essa parte aqui e você pode aproveitar muito mais, integrar toda a casa. Esse aqui é um ponto extremamente positivo nessa casa. E aqui a gente está na piscina, piscina quadrada, piscina moderna, bem espaçosa. Ali é a parte funda, aqui é a escada. Você tem esse espaço aqui para relaxar. O verde, todo verde e mais essa área aqui de sofazinho. Você pode botar um fire pit, né? Os americanos fazem o marshmallow no inverno, na parte externa da casa. Essa casa tem muitos atrativos. E ela tem quase 3 mil square feet, equivale a uns 280 mais ou menos metros quadrados. 4 suítes, 3 espaços de carro na garagem. Quer saber melhor? O preço. Quanto que você acha que está essa casa? Pois é, essa casa está menos que 600 mil dólares, 582. Aonde? No norte de Tampa Bay, numa das melhores regiões, condomínio novo, possibilidade de expansão, escolas excelentes e fácil acesso às rodovias que levam para Tampa. Como eu disse no início do vídeo, essa casa é uma casa que a maioria dos meus clientes que estão mudando do Brasil estão pedindo, com 3 ou 4 suítes, com muito espaço, entretenimento e muita coisa legal. E o preço? Fenomenal. Então, se você gostou, se inscreve no canal, deixa um like, manda para os seus amigos e põe um comentário o que você achou legal a casa, faltou isso, faltou aquilo, traz na próxima que eu vou atrás, busco e trago para você aqui com exclusividade no canal. Um abraço e até o próximo vídeo.